Hola, muy buenas tardes a todos. Somos el Centro Cultural Pontevedra de Santiago, del Concello de Teo, comarca santiagueixa. Estamos muy contentos de estar esta tarde acá con vos y agradecemos la invitación de poder asistir a este festival. Vamos a comenzar con una pieza de tocada pandeiro y voz, que es un maneo de una vila del norte de Galicia, de Carballo. Esperemos que gosten dela. Muito obrigado a todos.
Ben, moito obrigado. Imos continuar cunha unha serie de pezas de que traemos unhas canzóns de da montaña de Lugo, a parte este da Galiza. Moito obrigado. Ben, imos continuar cun baile da provincia da Coruña, unha muñeira da lá de Bisantoña que imos tocar e cantar. Moito obrigado. Yeah.
Para continuar xa, para ir entrando na reta final do noso espectáculo, imos presentar a todos vós unha danza moito especial, porque é unha danza que se bailaba o día do casamento. Unha danza que se lle ofrecía aos noivos, bailado con un pão na cabeza, que se chama regueifa. Imos alá coa regueifa. Eu pedi um enorme aplauso para eles. Centro Cultural Ponte Velha de Deus Santiago. Muito animados a apresentar aqui a sua cultura, os seus costumes muito tradicionais e a enriquecer aqui o nosso Festival Luso-Galaico. Eu pedi ao responsável do Centro Cultural que chegasse aqui à frente e ao seu porta-estandarte, para a Dona Maria José, Presidente da Mesa da Assembleia do Grupo Folclórico de Barcelinhos, fazer então a entrega da lembrança da sua participação, da vossa participação aqui no Festival Luso-Galaico, na Festa das Cruzes 2012, em Barcelos. Palmas para eles, por favor. Muito obrigado então pela vossa participação. Vamos então para a música de despedida. Um grande aplauso para o Centro Cultural Ponte Velha, Teu Santiago. Bem, muito obrigado a todos. E vamos rematar com a peça que hoje é a primeira vez que presentamos ao público. Este é o primeiro lugar onde presentamos esta danza. O nosso Jota e Muñeira de Merexo. Muito obrigado a todos.
Muito obrigado. E agora sim, um grande aplauso para este grupo cultural Pontevelho, veio de Tel Santiago. Parabéns pelas vossas danças e cantares que nos animaram aqui a estas grandiosas festividades das Cruzes de Barcelos 2012. E agora as meninas, mais ainda, força! Agora para os músicos. Muito bem, parabéns pelas vossas danças e cantares e músicas que caracterizaram um pouco aqui os usos e costumes da vossa terra, Espanha. Obrigado pela vossa presença neste Festival Luso-Galaico, que foram vocês que o deram o nome, senão não era Luso-Galaico. E desejo-vos um bom regresso à vossa terra. Boa viagem. Obrigado pela vossa presença. Este gesto de uma entrega, de uma lembrança da parte deste magnífico grupo, entrega à Dona Maria José, do grupo de Barcelinhos, através deles que foram convidados pelo grupo de Barcelinhos a estarem aqui presentes neste Festival de Folclore. Obrigados pela lembrança e até sempre.